Fala aí, galera. Tá começando mais um vídeo aqui do canal Crazy Brothers. O primeiro de muitos que virão. Porque a gente ficou um tempo sem postar vídeo, mas a gente tá voltando com tudo. E o vídeo de hoje vai ser dos Vingadores, aproveitando esse clima de Vingadores Ultimato. E é isso aí. Eu já fiz aqui o molde, né, em lápis. E agora eu vou passar pra caneta. Ficou um pouco falhado aqui, porque a caneta deu uma falhadinha mesmo. Mas não tem problema, porque o acabamento do desenho vai tirar essas imperfeições. Beleza? Agora, o padrão que eu vou fazer aqui, eu vou fazer um padrão boleado. Só um complementar. Esse padrão, você primeiro começa com as bolhas, né? Você vai fazer toda aquela linha em volta do desenho. Só que antes, você tem que fazer as bolhas. Eu vou fazer nessa parte aqui para vocês verem como é. Só para dar um acabamento, a gente vai fazer umas bolinhas assim, né? E outra aqui, beleza. Agora, normal, a gente vai fazer o contorno em volta de todo o desenho. A gente já fez aqui o efeito, né, boleado, já deu já uma dimensão bem diferenciada, né, no desenho, como você pode perceber. Agora vamos fazer uma coisa interessante: como a gente dá profundidade a essas bolhas. A gente vai fazer mais ou menos o seguinte, deixa eu fazer de lápis aqui, que eu vou ver se tem como visualizar no lápis. O ponto de exclamação, ele é assim, correto? Ele é assim. O efeito boleado, a gente vai fazer mais ou menos isso. A gente vai desenhar primeiro o quadrado menor, que no caso é a parte de baixo, e depois a parte de cima a gente vai fazer assim. Beleza? Isso vai dar uma sensação de luz, né? Como se a iluminação estivesse batendo nesse ponto que a gente vai fazer. E nesse daqui vai ser de lá para cá, nessa direção. Tanto da sombra quanto do efeito 3D que a gente também vai colocar nesse desenho, beleza? Então, da mesma forma, a gente vai fazer nessas bolhas externas, a gente vai fazer esse efeito de iluminação. Olha a diferença que já deu na dimensão das bolhas, né? Essa daqui eu vou fazer só para não ficar vazio. Eu vou ter que apagar as linhas internas aqui, então vou passar uma borracha e apagar todos esses riscados de lápis. Como a luz está vindo da direita para a esquerda, a gente vai fazer o sombreado dessa forma aqui. Então vamos começar a puxar aquelas linhas. Agora a gente vai preencher aqui. Já deu uma dimensão bem diferenciada no desenho, como vocês já podem perceber. E agora eu vou colocar um efeito 3D. Você vai pegar a parte da ponta e vai passar a caneta de forma rápida e fechada. E conforme você vai para o meio dessa etapa aqui, desse pedacinho, conforme vai chegando no meio, você vai abrindo o traço da caneta. Eu vou fazer aqui e vou mostrar para vocês. É exatamente assim. Você faz de forma fechada e vai abrindo o traço até que você não faça nenhum risco.
Isso dá um efeito impressionante. Olha como fica. Agora vocês vão ver como vai ficar se eu passar por toda essa parte. Eu vou dar também um efeito de sombra na escrita, beleza? Só que essa sombra vai ser sólida, ela não vai ser riscada, ela vai ser simplesmente engrossando a linha de baixo, beleza? Vamos nessa então. Beleza, galera, para esse vídeo não ficar muito extenso, eu vou dividir ele em 3 etapas, 2 de elaboração e 1 de pintura. Essa foi a primeira etapa, que foi a de elaboração, que a gente fez o desenho, passou para a caneta, fez o efeito boleado, fez o contorno padrão em volta do desenho, o efeito 3D e essa sombra em risco, também a sombra sólida. Beleza, galera? Então é isso aí. Se você está conhecendo o canal a partir desse vídeo, não deixa de se inscrever para não perder os próximos. Se você gostou, assistiu até agora, deixa aquele joinha que fortalece pra caramba o canal. Valeu, até o próximo vídeo.